James. Fala galera linda do meu coração. Vou fazer uma entrada de novo porque ficou horrível. Oi galerinha do YouTube, eu estou aqui para mais um vídeo do canal. Roda a vinheta, tchuru tchuru. Uma máquina de paper squish. Nossa Naomi, eu tô muito empolgada. A gente vai fazer essa máquina de paper squish check. Primeiro você vai precisar de uma caixa. Se inscreva no canal, deixe seu like pra salvar Naomi e Catarina. Vai precisar de uma caixa. Eu peguei essa que era uma qualquer aqui em casa, né? Era uma que eu já tinha usado. Mas qualquer uma caixa, tá, gente? E é uma máquina de paper squish, sabe, gente? Então, a primeira coisa que você vai fazer, ó, eu não vou enrolar, porque senão vocês vão pular o vídeo. Vai pegar uma tesoura, e a gente vai cortando, tipo uma portinha do paper squish sair. Vai ter tipo uma... Não, vai ter uma portinha do paper squish sair, né? Eu fiz duas portinhas. Vai ficar mais bonitinho, ó. Aí, gente. Só que nessa caixa ela tem duas camadas, então eu vou ter que tirar essa camada aqui, ó, Peraí, gente. Ai, meu Deus, não consigo cortar. Ai, gente, eu vou ter que cortar assim, ó. Ó, gente, eu vou cortar. Eu tô muito animada, tá? Vou fazendo assim correndo, sabe? Por isso que eu tô falando assim correndo. Ai, meu Deus, eu não consigo tirar. Até rasguei a caixa. Não sei como não. Eu tive que abrir aqui, ó, gente. Pra tirar. Não serve, uma caixa serve. Baby, I love you, and I so many. Au, machuquei. Tem que tomar cuidado, tá, gente? Não se cortar. Aí depois, ó, gente, vocês podem usar a caixa de sapato, pode usar a caixa de presente. Pode usar as caixas que você quiser. Até caixa de, sabe aquelas caixas de presente, de boneca? Pode usar também. Mas vai ser meio difícil pra você. Você acabou de ganhar uma boneca, é muito fazer uma máquina de paper squish. Veja aqui. Legal. Eu tô muito animada. Ai. Eu tenho. Eu tenho uma
A Kim chegou, tá, gente? Desculpa o barulhinho aí. Ela tá falando, ih, babá. Babá. Aqui, ó. Agora só falta eu fazer, né? Botar um preenchimentinho, fechar e apertar. Só isso, né, gente? Vou buscar lá o preenchimento. Eu vou testar só com um, depois eu faço outros. Pronto, gente, eu fiz um squish. Tá bem fofinho. Eu não passei fita, tá? Eu passei cola. Porque cola é bem mais bom, né? Porque fita eu não gosto muito de passar, sabe? Então eu passei isso mesmo. Tira uma foto. Pronto, gente. Vamos lá, ó. Vamos continuar fazendo o nosso caixinha. Gente, isso aqui tá saindo, ó. Eu não sei se é porque eu rasguei a caixa ou é porque ficou ruim. Eu não sei, gente. Vou deixar aqui assim. Vou deixar assim. Pronto. Aí aqui, ó. Já tem a portinha. Tudo prontinho. Ô, gente, e eu vou fazer um negócio aqui atrás, ó. Vou também... Peraí, vou pegar aqui. Ô, gente, você também vai precisar de um estojo pra fazer isso. Aí você vai cortar aqui, ó. Eu tô fazendo assim, né? Não sei como você vai fazer. Gente, eu vou fazer assim, ó. Pra vocês não descobrirem, ó. Eu tô fazendo, ó. Vou fechar agora. E pra que eu fiz isso? Pra mim é tipo atualizar, sabe? Jogar aquele squish lá dentro. Aí depois, ó, pra você sacudir e o seu prêmio. Amei. Tá bom. Hoje a gente vai ter que fazer um abstrato aqui. Porque esse negócio não vai querer ficar fechado. Vou ter que arrumar outro plano, hein? Gente, e agora chegou a parte mais esperada que eu quero, né? Fazer muito essa parte. Ó, gente, consegui aqui fechar, ó. Arrumar aqui é onde o squish vai sair, ó. Saiu. Que maneiro. Aqui, ó, agora eu vou enfeitar. Vou botar algumas coisas, né? Vou pintar com isso aqui e vou enfeitar. Vou enfeitando. E depois eu volto aqui com vocês. Ô, gente, no final do vídeo eu vou fazer uma coisa muito legal. Ó, eu também vou botar isso como squish, porque saiu. Então, eu vou fazer com squish, tá muito fofo. Muito fofinho. Não parece? Verde. Água. Eu amei. Eu vou botar aqui assim, ó. Aí agora já tem dois. Vou tentar botar vocês lá dentro, tá? Não sei se tá dando pra ver, ó. Pronto. Aqui também já tá enfeitado. E vai ficar muito legal assim que eu terminar, tá, gente? Fazer um desenho aqui na porta, né? Onde vai sair o squish. E eu tô pintando, ó. Vou fazer. Pegar ali minha maletinha. E eu vou pegar aqui, ó. Ô, gente, se você não viu a ponta disso daqui
vídeo. Você pode deixar o like mesmo assim. Se você viu a ponta disso aqui, você vai ter que deixar o like. Se não deixar, eu vou descobrir. E vou dar o like por você. Se eu conseguir, né? Isso vai ficando mais ou menos. Tá ficando meio esquisito. Mas tudo bem. Aqui, ó. Quase não pinta direito, mas... Pronto, ó. Gente, depois eu vou me maquiar e vou mostrar tudo pra vocês. Vou fazer outro vídeo de maquiagem. Gente, engraçado que eu já fiz vários vídeos hoje, vários. Um de manhã, um mostrando minha irmã, um agora e depois eu vou fazer outro me maquiando. Isso é muito da hora. Aqui, ó, gente, eu pintei a portinha. Porque eu não sei se tá dando pra ver, ó. Tá meio rosinha, sabe? Então, pintei. Eu continuo aqui pintando, vou deixar meus retratos, ó. Sabe, bem bonitinho. Pra ficar bem capoeira, sabe? Pronto, a gente já pintei. E agora, ó, eu vou enfeitar aqui, vou botar algumas coisas, ó. Ficou bem bonitinha a portinha. Aqui atrás não precisa nem enfeitar a porta. Eu só vou escrever na onda, peraí. É aqui uma caneta, tinha uma, vou escrever. Pronto. E agora eu vou pegar ali uns confeitos. E, gente, eu tinha esse negócio aqui, ó. Eu vou enfeitar com isso. Vou enfeitar com isso. Peraí, deixa eu pegar outra coisa aqui. Eu vou enfeitar com esse diamante, ó. Bonitinho. Gente, aí na câmera parece que ele é cheio de bolinha. Só que ele não é cheio de bolinha, tá? Do outro lado vocês podem ver, ó. Não é cheio de bolinha. Aqui, vamos começar a enfeitar. Eu vou tirar essas coisinhas, senão não sei o que pode acontecer, né? Então pra não ter errado, eu vou tirar. Começar a botar o papel. Tipo um negócio colante. Vou começar a botar ele. Bem bonitinho. Depois eu vou já sei, é surpresa. Surpresa. É surpresa, tá, gente? É surpresa.
mas vou terminar aqui de enfeitar. E, gente, eu esqueci de falar, eu se inscrever lá no canal da Júlia, tá? O nome dela é muito. Ela fala lá sobre livros, né, da Disney, bem legais, né? O primeiro que ela postou foi a verdadeira história da fera, só que eu não vou contar aqui nesse vídeo. Vocês têm que ir lá ver. O nome do canal dela é Teorias Mirabolantes da Ju. É bem legal o canal dela. Vai lá assistir, porque tá bem legal. Então, gente, vocês estão prontos? Falem prontos, capitão! Não falaram ainda, que eu sei, é? Fala de novo. Falam. Falam de novo. Falam. Eu sei que algumas pessoas ainda não falaram. Fala de novo. Fala agora, senão eu não mostro. Fala. Falaram, né? Falaram. E parabéns. Finalmente já lá. Agora eu vou mostrar. Olha, gente. Olha como ficou. Aqui tem umas rendinhas. Que é aquelas negocinho que eu mostrei. Aqui eu pintei, ó. Aqui é aquele negócio que eu já tinha mostrado, que a portinha tá pintada. E ficou assim, show. Só que eu não botei essa pérola, porque eu não sei onde eu boto, sabe? Não cola. Não vai colar. Então, galera, esse foi o vídeo. Agora eu tô com vontade de deitar, dormir. De tanto gravar que eu gravei hoje. E se inscreva no canal, deixe seu like, que agora eu vou fazer uma outra gravação de make. Essa gravação vai demorar. E vocês vão me ver com a cara toda pálida. E eu não tenho maquiagem direito, tá, gente? Não tenho nem quase maquiagem. Tenho esse pincel, mas não vou mostrar.